Olá pessoal, muito bom dia, aqui é o Alves do canal Alves Foto Drone. Eu estou aqui na entrada aqui de Lamin, da cidade de Lamin. E eu estou vindo lá de ontem, eu fui para Presidente Bernardes, onde fui fazer um trabalho de fotografia na escola, no pré-escolar. Então eu quero deixar um abraço lá para as professoras, para todos. E depois eu fui para Cruzes, pessoal. Nossa, não imagino. Chegando lá no caminho, começou a chover, começou a cair árvore na frente, conforme um vídeo que eu tenho lá, que eu vou estar mostrando para vocês. Começou a cair árvore, eu passei no meio das árvores. E depois choveu demais, eu estava só de blusa de couro. Começou a molhar o meu macacão, mas eu fui, mas entrei numa fazenda. Inclusive uma barrareira, né? Inclusive o rapaz me tratou super bem. Pessoa, gente boa, deixa eu ver se eu consigo colocar esse celular em algum lugar aqui. Isso, agora ficou bom. Aí eu coloquei entrei na fazenda e tava, nossa, um barro danado. Eu quero até agradecer ao rapaz que me ajudou, que eu cheguei cansado pra caramba, me deu água. Bom, resumindo, aí eu fui lá para a Cruz, né, que ficava a 2 quilômetros de onde eu estava. Chegando lá em Cruz, eu cheguei aqui uma hora atrasado, fui lá, fiz as fotos, beleza. Inclusive, antes disso, eu quero mandar um salve aqui para a loja da Neuza, lá de Presidente Bernardes. Ela que me forneceu uma sacola onde eu coloquei minhas coisas, minhas roupas, que deu para me chegar até lá. E um abraço também pro Claudinei, pessoa, gente boa, que tava lá na praça comigo batendo um papo, tá? E bom, vamos lá. Aí chegando lá em. Deixa eu ver se eu tenho aqui os nomes. Aí chegando lá na cidade de. Lá na Cruz, né? Fiz as fotos lá, beleza. Eu tô até com os nomes aqui, tô te mandando um salve, só que acontece o seguinte que. Eu não sei onde que tá uma bagunça danada aqui. Mas aí ela me falou que eu indo para Porto Firme, para aquele lugar lá em cima, ficaria mais perto, quando andaria 18 quilômetros até chegar lá. Só que o que aconteceu é o seguinte, ela falou assim, ó, você sobe aí, lá em cima tem uns eucaliptos, entra direita, entra esquerda, e isso aí, ó, me perdi. Aí fui, nossa, cada um lugar, um barro danado. Agora o que eu tô fazendo? Pessoal, eu falei que ia fazer foto, mas eu vou fazer mostrar a moto para vocês verem como que tá, como que sofre um YouTube aí. Os discos até arranhando, não tava nem pegando freio por causa de muito barro aí. Olha como que tá sujo aí. Olha pra você ver como que a gente sofre para trazer uns conteúdos bacanas para vocês. Olha só a bolsa que eu carrego, ó. Aqui em cima. Tá vendo? A cama GoPro tá aqui, daqui a pouco eu vou postar umas imagens para vocês. Essa é a capela do Divino Espírito Santo aqui de Lamin. Aí eu vou mostrar a placa para vocês verem aqui, ó. Seguindo para cá, pega fogo, já tive lá as pessoas, gente boa, inclusive quero mandar um abraço para os professores, para todo mundo. E Catas Altas lá em cima, qualquer dia eu vou lá para contar a história. Nossa Senhora que caiu do avião, né, que foi julgada. Eu vou lá contar a história para vocês.
Então segue o canal porque tem um monte de vídeo bacana para vocês aí. Então, pessoal, na sequência, eu vou só fazer umas fotos da igreja aqui. Aí eu peço que vocês assistam o vídeo até o final, onde vai ter as fotos da moto suja e da igreja limpa, né? Eu vou estar mostrando para vocês e segue o vídeo que eu vou mostrar lá a mim e vou mostrar também chegando e se cortando, ok? Até o próximo vídeo. Boa tarde, pessoal. Só para complementar o vídeo aí, eu saindo da gruta aqui, dessa capela aqui do Divino Espírito Santo aqui em Lamim, eu falei que ia continuar o vídeo mostrando a cidade de Lamim, bem como os lugares que eu estava passando. Só que não deu porque a bateria minha descarregou, né? Eu nessas alturas, diante de uma bolsa pesada que eu estou carregando, não teve como eu achar, né? Por isso estamos sem vídeo, nem a finalização. Mas eu tenho muito vídeo aqui mostrando aqui Alto Ridoce, Cipotânia. E eu conversando lá com o pessoal, agente da saúde, uma moça bonita, e ela está me falando das histórias da Dinamim. E depois eu vou estar contando. Se esse vídeo bater aí umas 5 mil likes, eu vou estar contando a história para vocês. Mas antes disso, eu vou conversar com o meu amigo. O Vando, agora lembrei o nome dele, o meu amigo Vando de Balbacena, que faz a telemensagem, para ele contar um pouquinho das histórias, um monte de história bonita. Como eu estou carregando uma bolsa pesada, eu mostrei para vocês, ó, vocês estão vendo, para vocês verem. Aí eu parei aqui no posto aqui, esse posto de Desterro do Melo, que fica aqui na entrada, passando Desterro do Melo, aqui fora do Melo, olha para vocês verem. Aqui que é a entrada do posto. Então, eu parei para tomar uma aguinha aqui, ó. Aqui é a entrada do posto. Vindo de lá, vem de Barbacena, passando Desterro do Melo. Pegando direto onde vai aquela moto ali, ó. Vai para Alto Rio Doce. Aí parando aqui, minha moto não sujeira, não tá nem dando freio. Aí eu parei para jogar uma aguinha aqui na moto. Eu já quero agradecer o pessoal aqui do posto Desterro do Melo. E a gasolina aqui é um preço bom, atendimento nota 1000. Agradecer o carinho aí, deixou lavar a moto, para vocês verem. Viu como que ela estava suja? Olha como que estava suja, já estava limpinha já. Agora os freios vão funcionar para me estar chegando em Balbacena. Agora já estou salvo, já estou chegando em casa, estou aqui em Desterro do Melo. Vou só ajeitar a carga aqui porque eu venho aqui com essa bolsa que não imagino o peso que é estar carregando isso aqui, tá puxando pro lado. Ainda bem que eu tenho um maquinão que é essa lambda aqui. Bom, então eu vou acabar de completar o tanque aqui para mim estar indo embora para Barbacena. Então, pessoal, o vídeo foi mesmo só para estar finalizando aqui, ó. Aqui é o posto, atendimento nota 1000, igual eu falei para vocês. Lugar bacana mesmo. Então eu vou ficando por aqui. Se inscreva no canal Alves Foto Drone. Então, se bater aí 1000 likes, 5000 likes, eu vou voltar na minha para estar contando a história de lá. E já quero deixar meu abraço, meu salve lá para as meninas lá do posto, lá de saúde, né? Lá da cidade de Lamim. Parece que elas moram lá na cidade de Pega-Fogo. Eu já quero deixar um abraço para vocês. E fiquem com Deus, segue o canal aí, Alves Foto Drone. Aí porque a minha bateria acabou, não deu para mim estar mostrando os vídeos para vocês. Então fiquem com Deus, curte o vídeo aí. Sempre que passar em Desterro do Melo aqui, para nesse posto aqui, fica na beirada da estrada. E abastece seu carro, que você vai ficar muito tranquilo. Um abraço, fiquem com Deus, segue o canal Alves Foto Drone. Beijo no coração e fui, abraço a todos. Um tempo que eu parei aqui no posto para me abastecer, para estar fazendo um agradecimento pessoal aqui do posto Desterro do Melo. Mas o objetivo também era para falar das estradas. Eu queria pedir o prefeito de Cipotânia, de Desterro do Melo, para que olhasse aqui para a estrada, né? Porque tá cheio de buraco, tem muita panela de buraco e é muito perigoso, né? Para as pessoas que andam de moto, as pessoas que andam de carro, até mesmo já, ó, agente de saúde, polícia militar, que tem que usar esse trecho aqui, é muito perigoso. Se torna assim muito viável o acidente. Aí eu peço atenção aí, eu tenho vários vídeos aí, eu passando por aqui, só dá uma olhadinha no canal onde vocês vão ver aí os vídeos. Recentemente eu fui até Alto Rio Doce, né? E dá para vocês estar visualizando aí os buracos. Eu fui bem devagar. Foi até esse ponto. Então eu peço aí que quem está vendo esse vídeo aí, para compartilhar
até chegar aí no prefeito de Desterro do Melo e o prefeito de Cipotano, que parece que faz uma parceria, né, entre a cidade. Eu acho que de Valacena até Desterro do Melo parece que tá bom. Eu vou dar uma olhadinha, qualquer coisa eu comunico. Tá ok? Não fica com raiva de mim não, é só uma observação, porque eu parei aqui, eu esqueci de estar falando isso aqui. Tá ok? Abraço, fique com Deus. E se gostou, segue o canal Alves Foto Drone para estar visualizando os vídeos aí. Abraço, fique com Deus. Before you go to sleep, keep up our shine. We'll surely get burned if you reach out and touch.